acho que eu grito nisso não. Ô, Jennifer Francisca, cadê você, hein? Me deu uma explicação aqui que eu fui passar o cartão ali e você estou... Ah, você tá aí, né, Jennifer Francisca? Você sabia que eu fui usar o cartão de crédito agora ali e passei a maior vergonha porque o limite estourou, tá? Você estourou o limite do meu cartão, Jennifer Francisca. Como é que você faz uma coisa dessa? Eu fui passar o cartão, passei a maior vergonha e você... estourou o limite do cartão? Isso não se faz, viu? O pessoal quer usar o cartão e você estoura o limite todo. 5 mil reais, tu estourou o limite aqui desse cartão. É, Jennifer Francisco, tu não pode fazer uma coisa dessa porque é ruim, né? A pessoa que quer usar o cartão e aí tu vai e estoura o cartão, tu tem que avisar, né? Porque a gente vai precisar de uma emergência, aí tu não avisa, né? Aí mas ó, eu vou te dar aqui, isso aqui ainda tem um pouquinho de limite, certo? Eu vou dar aí pra tu poder usar, mas tu avisa, né? Essas coisas pra não ficar, né, passando vergonha, que eu fui e passei uma maior vergonha, né? Mas só que eu sou um marido prevenido, né? E eu, aqui ó, só que eu tinha recebido meu salário, né? E aí eu vou te dar aqui, né, esse dinheiro aqui, que é pra tu fazer. Eu vou te dar um pouquinho de dinheiro, né? Porque. Mas ó, tu tem que avisar as coisas, viu, Jennifer Francisca? Porque né? Ah, toma mais aqui, eu vou ficar só com esses 22 contos aqui que dá pra eu passar. Mas tu avisa, tu não gasta mais o cartão. Assim não, viu, Jennifer Francisca? Porque isso é feio, né? Usar o cartão e não avisar pro marido, ele fica passando vergonha, né? Mas tá desculpada, viu? Você tem um jeitinho bacana de pedir de desculpa e tá desculpada, tá?